É uma desilusão. Isso não vale nada. Ninguém joga, nem corre, nem nada. Estão todos aí a passear, não sei o que se passou. Vamos ver. Para a próxima. Vamos acreditar ainda. Opa, uma pena e uma tristeza. A gente aqui a suportar atrás do nosso país, mas pronto, é assim. Confiamos no próximo jogo. Viva Portugal!